Olá, no ar mais uma edição do Repórter NBR. Hoje é o Dia Mundial da Liberdade de Imprensa. Aqui no Brasil, a data foi marcada por um fórum com a presença de autoridades e jornalistas. Os ministros da Fazenda e da Transparência destacaram ações e políticas públicas que garantem transparência e fortalecem a democracia do Brasil. Os cinco anos da Lei de Acesso à Informação e os quase meio milhão de pedidos de acesso a dados do governo federal foram lembrados pelo Ministro da Transparência, Fiscalização e Controladoria Geral da União, durante evento que marcou o Dia Mundial da Liberdade de Imprensa. Torquato Jardim ressaltou que iniciativas de transparência favorecem a sociedade e o trabalho da imprensa brasileira e afirmou que o país tem se destacado internacionalmente Nessa área. O trabalho de dados abertos, o Brasil é pioneiro dele, Participou de reuniões no exterior no ano passado e estamos, estamos exportando, digamos assim, esse modelo cultural. Vários outros países já pediram a colaboração brasileira. Recentemente, o Brasil alcançou a oitava posição em um ranking mundial de dados abertos, elaborado por uma organização internacional que promove o conhecimento livre, a Open Knowledge Foundation. Iniciativas governamentais têm contribuído com os avanços nessa área. Entre as ações, por exemplo, além da Lei de Acesso à Informação, a criação do Portal Brasileiro de Dados Abertos e do Portal da Transparência espaços na internet em que são disponibilizados dados governamentais nas diversas áreas de atuação. Para uso livre pela sociedade. O ministro da Fazenda, que também participou do encontro, lembrou que a atuação livre da imprensa e o tratamento transparente do governo com relação aos dados públicos e indicadores econômicos são importantes para a tomada de decisões em diferentes esferas da sociedade. O que aconteceu quando nós divulgamos a informação correta? O déficit será 170 bilhões de reais esse ano. O nível de confiança, num primeiro momento, alguns temeram que ia cair muito mais. Não, subiu. Subiu por quê? Por causa da transparência. E, evidentemente, a imprensa cumpriu um papel excepcional, porque a imprensa questionou os números: será que ele não está grande demais, está pequeno, e etc.? Mas ela questionou, analisou, cumpriu o seu papel a partir dos dados fornecidos. E a liberdade de imprensa é absolutamente fundamental nesse aspecto, porque só com a liberdade nós vamos ter acesso às informações. Né? A população em geral, a imprensa, os analistas, os agentes econômicos, os consumidores, etc. O governo federal anunciou o envio de 100 homens da Força Nacional para o, Rio, para o estado do Rio de Janeiro, que também vai receber um reforço no efetivo da Polícia Rodoviária Federal. A rodovia Presidente Dutra, que tem altos índices de roubo de carga, irá receber boa parte desses homens. Militares da Força Nacional de Segurança e agentes da Polícia Rodoviária Federal vão ser enviados ao Rio de Janeiro para auxiliar o governo do Estado a garantir a segurança. O Rio de Janeiro vem sofrendo ataques a ônibus e caminhões desde a terça-feira. O anúncio foi feito pelo ministro da Justiça, Osmar Serraglio, após reunião com o presidente Michel Temer. Nós já dispomos lá de 125 integrantes e... Iremos reforçar essa participação através de mais 100, neste primeiro momento. E também há um pleito relativo à Polícia Rodoviária Federal. Há uma identificação por parte do Rio de Janeiro de que, entre outras rodovias, é, mais especificamente. A Via Dutra está servindo de canal de alimentação do Rio de Janeiro, é, em drogas, armamentos, assaltos a, trans, ao transporte, às cargas. E tudo isso termina alimentando os sistemas, as organizações criminais do Rio de Janeiro. Então, pensa-se que estrangulando, eventualmente, com mais. É, força com mais eficiência esse ingresso possa ter possa ser um começo de um controle dessa como eu disse é, alimentação das organizações criminosas. O secretário nacional de segurança pública, general Santos Cruz, irá ao Rio de Janeiro para traçar, junto às autoridades locais, estratégias de enfrentamento à criminalidade. Segundo ele, a ideia é que as ações tenham efeito contínuo. O apoio ao Rio de Janeiro ele não é exclusivamente por conta do, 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 dos fatos acontecidos no dia de ontem. A situação é uma situação já que há é bastante tempo, todos os senhores acompanham, o público acompanha, e ela tem o objetivo, não é de resolver os problemas que foram que aconteceram no dia de ontem, ela tem o objetivo o apoio tem o objetivo de, de ações estruturantes, de ações que tenham, que tenham como resultado uma permanência de e uma. Melhoria na segurança pública e uma manutenção dessa, dessa, desse bem-estar, que é a segurança pública, a, a, a população do Rio de Janeiro. Depois da reunião com o presidente Michel Temer, o ministro da Justiça também falou sobre os conflitos entre indígenas e fazendeiros que acontecem no país. O ministro afirmou que o governo quer facilitar o andamento dos processos de demarcação de terras indígenas no Brasil. O governo Michel Temer quer sim legalizar as demarcações. O que nós iremos fazer é, agora, até talvez com o regime de mutirão, passar a identificar, porque os processos estão muito lentos, estão muito amarrados, eles estão muito, eu diria, talvez até dificultados, e nós queremos mostrar à população brasileira que nós iremos respeitar a Constituição tal qual o Supremo Tribunal Federal, último intérprete da Constituição, definiu. Quando os indígenas estavam em 1988, no dia da promulgação da Constituição, dia 5 de outubro, nós imediatamente iremos proceder à demarcação. E o repórter NBR segue tirando as dúvidas dos telespectadores sobre a reforma da Previdência. Agora é a vez do professor Kleber, que quer saber quando ele vai poder se aposentar. Sou professor, tenho 18 anos de contribuição e 47 anos de idade. Qual a idade que eu poderia aposentar? Para os professores, nós tivemos uma amenização nas regras da reforma da Previdência. Esses professores poderão se aposentar de acordo com as regras atuais de transição aos 50 anos de idade, desde que tenham pelo menos 25 anos de contribuição. Então, a partir do momento que o professor tiver 50 anos de idade, se homem, 48 anos de idade, se mulher, alcançar 25 anos de contribuição, será possível, portanto, a partir daí. Requerer o benefício da aposentadoria. E agora o motorista Gilson Freire, que também tem uma pergunta sobre a reforma da Previdência. Vamos ver. Sou motorista rodoviário, eu tenho uma dúvida. É, no meu caso, eu vou fazer 50 anos esse ano. Como que vai ficar a minha aposentadoria? Eu tenho 33 anos de contribuição. Neste caso, o trabalhador já preenche o tempo mínimo de contribuição, já que tem mais de 25 anos de contribuição. Para eles, requerer a aposentadoria será exigível atingir a idade mínima. Qual é esta idade mínima? Para homens, 55 anos de idade. Para mulheres, 53 anos de idade. Então, com o requisito o tempo de contribuição já foi preenchido, basta que se alcance, portanto, a idade mínima para o requerimento deste benefício previdenciário. É isso aí. A gente volta daqui a uma hora na próxima edição do Repórter NBR. Acompanhe as novidades nas nossas redes sociais. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.